Penso em mim todos os dias. Penso na minha vagina de muitas maneiras, física e conceptualmente.
penso na minha vagina como uma escultura viva, uma obra arquitetónica, uma fonte de conhecimento sagrado, como êxtase, como uma passagem para o nascimento, uma transformação. Olho para a minha vagina como uma cavidade transparente, da qual a serpente é o modelo exterior, palpável, iluminada na sua passagem do visível ao invisível. Uma espiral retorcida e animada pelas formas do desejo e dos mistérios geradores de vida. Estes mistérios pertencem a ambos, ao poder sexual da mulher e do homem. Esta fonte de conhecimento interior pode ser simbolizada como uma manifestação primária que une espírito e carne em adoração à deusa de todas as deusas, a mãe. A mãe de todas as coisas. Sabes o que comprei? Compraste café para o almoço, pão e açúcar para o teu marido? Não! Comprei entre meios, 3 metros de frio e tranças para fazer borlas. Sabes? É que já estou como eu. Sentes? Nunca tiveste um pássaro vivo fechado dentro da mão? Já! Pois é, a mesma coisa, mas dentro do nosso sangue. Ai, que maravilha! Não te mexas muito e quando respirares, respira tão serenamente como se tivesses uma rosa na boca. Dizem que mais tarde empurra devagarinho com as pernas. Mas tu sabes disto melhor do que eu. E para que é que me serve? Pois é, porque será? De todas as noivas da nossa criação, tu foste a única. Pois é. É claro que ainda é tempo. A Helena esperou 3 anos e outras do tempo da minha mãe ainda esperaram mais. Mas esperar 2 anos e 20 dias como eu é esperar muito. Não é justo que eu me consuma assim. Muitas vezes à noite venho descalça a este pátio só para pisar a terra. Se continuar nisto ainda vou ficar má. Ah, anda cá, rapariga. Falas como uma velha, queres que te diga? Ninguém se pode queixar dessas coisas. A irmã de minha mãe só teve ao fim de 14 anos. Berrava como um bezerro, com a força de 1000 cigarras a cantarem ao mesmo tempo. Mijava-nos em cima, puxava-nos as tranças e quando fez 4 meses arranhava-nos o focinho. Diz que sofre muito com os filhos. Oh, não, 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 isso é mentira. Só as mães fracas e peçonhentas é que dizem isso. Para que é que os têm? Ter um filho não é colher um ramo de rosas. Para eles crescerem, temos nós de sofrer. Creio que se nos vai metade do nosso sangue. Mas é bom, sadio, maravilhoso. Todas as mulheres têm sangue para 4 ou 5 filhos e quando não o dão, transforma-se-lhes em veneno nas veias. É o que me vai acontecer a mim. Por que é que eu estou seca? Então eu hei de passar o resto da vida a pôr cortinas engomadas nas janelas e a tratar de galinhas? Não! Farei seja o que for, nem que seja espetar agulhas nas meninas dos meus olhos. Rapariga, os filhos
Vêm como a chuva. Quem me poderá dizer que não é bonito o corpo que tens? Sais de casa e ao fundo da rua relincha o cavalo. Tu gostas do teu marido? O quê? Se gostas do teu marido, se gostas de estar com ele, não sei. Não ficas a tremer quando ele chega ao pé de ti, hein? Não te parece que sonhas? Não, nunca senti nada. Não, nunca? Não! Nem quando bailavam. Talvez, talvez um dia, com o Vítor. Vá, desembucha. O Vítor agarrou-me pela cintura e eu nada lhe disse porque eu nem conseguia falar. E outra vez o Vítor também. Agarrou-me nos braços para saltarmos uma vala e entrou comigo num tremor que até os dentes me bateram. Foi porque sou envergonhada. E com o teu marido? Com o meu marido é outra coisa. Foi o meu pai que me deu e eu aceitei-o. É exatamente o contrário do que aconteceu comigo. Talvez por isso não concebeste ainda. Os homens têm de gostar da rapariga. Têm de nos desfazer das tranças e dar-nos a beber água pela sua boca. Assim é o mundo. O teu mundo. O meu não é assim. Eu penso muito. E tudo o que eu penso há de meu filho realizar. Foi por ele que eu me dei ao meu marido. E continuo a dar-me para ver se ele vem. Por isso é que estás vazia. Não é por prazer. Estás vazia. Eu não estou vazia, Maria. Estás. Vazia. Eu não estou vazia. Seca. Árida, deserta. Isenta de água, em ti não há terra fértil, não há semente, tu não tens riso dentro de ti. E as lágrimas? As lágrimas? Onde é que estão as lágrimas? Molhadas de sal de quem quer realmente um sangue novo dentro do sangue. Para se ter um sangue dentro do sangue, é preciso um outro sangue. É preciso semente debaixo da asa, semente em casa. Tens medo, tu, tens medo, tu não tens semente. Mostra-me a tua boca. Não me ouves, não me vês, não me sentes. Mostra-me os teus olhos. Nós somos da mesma família. Somos do mesmo sangue. Somos um sangue único, o sangue que é nosso. O sangue que é podre, o sangue isento, seco, deserto. Um sangue sem amanhã, um sangue sem ontem. E hoje, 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 deixa-me entrar que eu quero sair. Deixa-me entrar que eu quero sair. Deixa-me entrar. O jorro de peixe que te enche o sangue, o jorro de veneno que te enche a terra. Foge, foge, foge que eles vão te queimar. Foge que eles vão te matar, vão te cortar, vão te torcidar, vão te comer, vão te sumir. Ah!
Eu não mando a sentir bem.
Sabes? Eu não ando nada bem. Eu não ando nada bem. Eu não ando nada bem. Eu tenho que ir ao seu doutor. Tenho que ir ao seu doutor, que é daqui com os problemas das cruzes. As temperaturas das águas dão-nos cá para o reumatismo. É uma idade, minha senhora, é uma idade. Oh. Ai, cara, está frio. Está frio. Tu queres é conversa? Quer conversa? Esta quer conversa? Nha, nha. Conta lá, rapariga. O que se sabe? É que o marido mandou lá para casa as duas irmãs. Quê? As solteiras? As ermitoas que guardavam o cemitério agora guardam cunhada. Ah, eu não era capaz de viver com elas. Porquê? Porque me metem medo, estão todas viradas para dentro. Ah, mas elas já lá estão em casa. Desde ontem. Ah, o marido vai passar uns dias às terras. Então, mas alguém sabe o que é que aconteceu? Anteontem ela passou a noite no pátio, apesar do frio. Oh, porquê? Não gosta de estar em casa? Estas machonas são assim. Quando deviam estar em casa a fazer rendas com potas de maçã, preferem subir aos telhados, andar descalças pelos rios. Mas olha lá, que és tu fazer uma coisa dessas? A rapariga não tem filhos. Não tem, não, senhor, mas a culpa não é dela. Oh, só tem filhos que eu os quero ter. As mandrionas e as presumidas, essas não foram feitas para andar com o peitinho arrugado. Desuntam-se pó de arroz e vermelhão para arranjarem um homem que não é o marido. É pura das verdades. Mas alguém a viu com outro? A gente não viu, mas o povo diz. Mas sempre o que o povo diz. Dizem que em duas ocasiões. E que faziam? Falar. Falar não é pecar. O que há no mundo é o olhar. Já a minha mãe me dizia, uma coisa é uma mulher olhar para um ramo de rosas, outra coisa é uma mulher olhar para os músculos de um homem. Ela come-o com os olhos. Mas quem? É um homem. Estás a ouvir? É. Trata de saber ou queres que eu te diga mais alto? Quando não está a olhar para ele, é porque está só, porque não tem à frente o que o traz na menina dos olhos. Sem meter! E o marido? O marido é boca, é quieto como um lagarto ao sol. Sarilhos de pessoas que não se contentam com os seus destinos. Cada hora que passa aumenta o inferno naquela casa. Ela e as cunhadas, ó, sempre caladas. Passa o dia todo a lavar o chão, as paredes, as janelas e o teto. Quanto mais a casa brilha por fora, mais arde por dentro. Mas a culpa é do homem. A culpa é dela. É do homem. É dela. É do homem. É dela. É do homem. Não, a culpa é dela. Um pai que não faz filhos tem que tratar da mulher. A culpa é dela que tem uma língua de pedra. Olha lá. Que demónio tens hoje tu entre tais cabelos? Para que possas falar assim. Olha, mas quem é que te abriu a boca para me dar conselhos? Com uma sovela que eu cortava as línguas maldizentes. Uma sovela! Eu fazia uma rolha do peito das fingidas. Tens mesmo malga, tu. É, tens fingida. És malga. Ah, fingida. És malga. Malga. Malga nos ossos, tu. Fingida. Tá calada. Cala tu. Alegria. Tens rosas. Olha, tenho uma rosa para ele, tenho três rosas para mim. Meu marido vencia, meu marido vence, vem ficar a cantar. As roupas do meu menino venho eu lavar ao rio e as braças que me entregas fazem gemer os lençóis e nós temos de cantar. Ah, porque os laços de relação e nós temos de... E a água vai ficar. Porque os braços sem relação e a água vai ficar. E que cante e que se esconde e que volte a fiscar. E se esconde e que cante e que volte a cantar. Pelos montes vem descendo, meu marido vem para casa. Diz-me se o teu marido tem mais sementes na asa. As pombas abrem o bico, as pombas abrem as asas. E os homens caem feridos como porcos com asas. Alegria! Viva de magia! Alegria! O ventre sobre a camisa! Alegria! Bom umbigo de magia! Alegria! O ventre sobre a camisa!
menino pequenino, e o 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 menino pequenino, alegria, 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 menino pequenino, e o menino pequenino, e o menino pequenino, e o dia de trabalho saiu, não vai voltar. Não gosto que ela saia sozinha. Deve estar na fonte. Bem, eu ganho o pão que como. O dia de trabalho que tive ontem, podei as macieiras. E ao cair da noite pus-me a pensar, para que é que levo esta vida louca de trabalho se nem sequer posso levar uma maçã à boca? Estou farto. Ela não volta. A minha vida está no campo, mas a minha honra está aqui. Isto é uma casa com dono. Ontem pudei as macieiras, tenho de tratar do gado. Cada homem tem a sua vida. Para viver em paz é preciso andar tranquilo. Ah, as ovelhas no corral e as mulheres em casa. Tu vais muito à rua, sempre te tenho dito. Tenho razões para me queixar, tenho razões para andar inquieto. As minhas dores trago-as agarradas à carne. Os dias passam e cada vez é pior. É melhor calar-vos. Eu hei de saber levar a minha cruz. A ti nada te falta. Eu até vou às outras aldeias comprar o que tu gostas. Tenho os meus defeitos, mas quero viver contigo em paz e sossego. Quando durmo fora de casa, quero pensar que tu também estás a dormir. Falta-te alguma coisa? Diz-me o que é que te falta? Sempre o mesmo. Eu até já me tinha esquecido disso. Há mais de 5 anos. Toda a gente é assim. Porquê é que não trazes cá para casa um filho de teu irmão? Não me oponho. Essa mania endoidece-te. Pensas no que não deves pensar e anda-te a cabeça à roda como uma roca. Ao teu lado só sinto inquietação e desassossego. Resigna-te. Tu não és uma mulher de verdade. Queres a ruína de um homem sem vontade. Porta fechada e as pessoas dentro de casa. Não tenho forças para isto. Quando vier a falar, fecha a boca e lembra-te que és uma mulher casada e que as famílias
é honra. Que honra! É uma carga que tem que ser dividida entre todos! Que trazemos escondida! Nas veias do sangue! Quero ter um filho nos braços para poder dormir tranquila. Se soubesse que o meu filho havia de arrastar-me na rua pelos cabelos, ainda assim esperava com ânsia o seu nascimento, porque é muito melhor esperar por um homem vivo que nos esfaqueia do que esperar por este fantasma que ano após ano esmaga o meu coração. Hei de ter um filho porque tenho de o ter. Ou nada entendo do mundo. E às vezes quando penso que nunca mais, nunca mais, sobe-me uma onda de fogo pelo corpo e tudo o que há me parece vazio. Todos me parecem leves como algodão. Olho para o mundo e pergunto: porquê é que estão aí plantados? Nascem da mulher e do homem. Os filhos, se pudesse ser só eu a tê-los, agarrar nas crianças, lavá-las na água. Os animais lambem-nos, não é? Parece-me que as mulheres que acabam de dar à luz estão iluminadas por dentro e os meninos dormem em cima delas, embalados pelo leite morno que lhes enche os peitos. Há coisas que nunca mudam. Há coisas atrás das coisas. Coisas atrás das paredes. Coisas que se pudessem sair de repente e gritar, enchiam o mundo. Ai, ai, ai. Que prado de pena. Qué puerta cerrada a la hermosura. Ay, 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 ay. Pechos ciegos bajo mi vestido. Palomas sin ojos ni blancura. Qué dolor de sangre prisionera. Guay, ey, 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 ey. Qué prado de pena. Guay, ey, ey, ey. Qué puerta cerrada a la hermosura. En la nuca.
Estavas aí. Se eu pudesse gritar, levantava toda a aldeia para saber onde é que para a honra da minha casa. Mas tenho de me calar! Porque tu és a minha mulher. Se eu também pudesse gritar, gritaria tão alto que até os mortos se levantavam para ver esta pureza que me cobre. Não, isso não. Aguento tudo menos isso. Tu enganas. Tu maltratas-me. Como eu sou um homem de trabalhar a terra, não tenho cabeça para as tuas manhas. Desde o dia da boda que me maltratas, olhas-me com uns olhos que são duas agulhas. Passas as noites acordada, enches de maus suspiros as minhas almofadas. Cala-te. Não aguento mais! É preciso ser de pedra para ver uma mulher que nos quer enfiar os dedos no coração. E que sai de noite de casa à procura de quê? Diz-me. À procura de quê? As ruas estão cheias de homens. Não se vai à rua colher flores. Nem mais uma palavra. Anda cá. Vem cá! Vê lá se encontras no meu corpo um cheiro que não seja teu. Que não seja do teu corpo. Podes pôr-me nua no meio da praça e cuspir-me. Faz de mim o que quiseres, sou tua mulher. Mas livra-te de pôr um nome de homem em cima do meu peito. Não sou eu que o ponho, és tu com a vida que levas. O povo já começa a falar. Quando chego ao lado, eu estou descalo. Quando vou pesar a farinha, estou descalo. Até à noite, no campo, quando acordo, parece que se calam os ramos das rosas, das árvores. Não percebo o que é que uma mulher pode procurar tantas horas fora do seu telhado. É a ti que eu procuro dia e noite sem encontrar sombra onde respirar. E tudo o que eu quero é o teu sangue, o teu amor. Afaste-te. Afaste-te. Deseja o que eu desejo. Larga-me! Olha que fico só. Como se a lua andasse no céu, atrás de si mesma. Olha para mim. Deixa-me, larga-te, cala-te. Uma coisa é querer com a cabeça, outra coisa é querer com o corpo. Maldito seja o corpo que não nos responde. E a minha boca fica muda. Os anos a Romaria, mais homens sós, perifílios, bebem a santa água que sai da boca do santo. És louco por ver o demónio e a mulher, o demónio e a mulher. Venham ver o esplendor, donzela despida.
E como a flor se curva, como a flor se cansa, se vens a Romaria pedir que o teu ventre se abre. Não te cubras, upa bola, cravo serás, upa bola. Macho ter a capa, o escuro da terra, gemem as ramagens. O papola, cravo, o papola, o papola, cravo, o papola. Sete vezes gemeu, nove vezes se levantou. 15 vezes se juntaram jasmins com laranja nesta romaria. São todos os maridos, flores as romeiras. O seu Deja diz alegria e useira. Ai, torce e torce a casar. Ai, torce e torce. Ai, torce e torce a casar. Ai, torce e lá a ver se mais logo nos deixam dormir. E o teu marido? Anda para aí, bebe. Ai! Ai! Menos ais e mais alma, rapariga. As mulheres vêm aqui só à procura de homens novos. Depois dizem que é o santo que faz milagres. Olha, o meu filho está ali sentado atrás da ermida à tua espera. Precisamos de uma mulher lá em casa. Foge com ele e vamos viver os três juntos. Se entrares em minha casa, ainda sentes o cheiro da roupa, da lenha rachada, a cinza da tua colcha a ser a água e o pão dos teus filhos. Não te importes com o que diz o povo. E quanto ao teu marido, não te preocupes que nem sequer se atreve a meter os pés no passeio. Cala-te! Ah? Nunca o farei. Eu não ando a oferecer-me, julgas que poderei conhecer o teu homem? Onde pões tu a minha honra? A água do rio não pode voltar atrás, nem a lua cheia sair ao meio-dia. Vai-te! Eu tenho o meu caminho e não o deixo. Pois pensaste a sério que eu posso entregar-me a outro homem? Que eu vá pedir-lhe como uma escrava aquilo que me pertence? Olha-me bem para nunca mais me falares. Eu não me ofereço. Quando temos sede, agradecemos a água. Eu sou como um campo seco onde cabem mil juntas de bois a lavrar e o que tu me dás é um copo de água de um poço. Eu tenho uma dor que já não está na carne. Pois chega o caminho que escolheste. Meus caros do sequeiro, agreste. Estéril! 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 Estéril, sim. Bem sei, não é preciso que me o cuspas na cara. Estéril! Não zombes da minha agonia como os rapazes que veem morrer um animalzinho. Estéril,
Desde que me casei ando às voltas desta palavra, mas é a primeira vez que eu ouço. É a primeira vez que me atiram à cara, é a primeira vez que vejo que é verdade. Estavas aí? Estava. A escutar? A escutar. E ouviste? Ouvi. E então? Deixa-me, vai curtir com os teus amigos. Espera, chegou a hora de eu também falar. Fala. E de me queixar. Que motivos tenho tens? Tenho um amargor na garganta. Eu nos ossos. Já é a altura de acabares com essas tuas lamentações por coisas obscuras. Coisas que não existem. Coisas fora da vida. Coisas que andam no ar. Coisas fora da vida. Coisas que andam no ar. Dizes tu. Coisas que não aconteceram, que nem eu nem tu temos a culpa. Fala. Coisas que não me importam. Ouves bem, que a mim nada me importam. Digo-te para que o saibas de uma vez por todas. Só me importa o que tenho nas mãos e o que vejo com os meus olhos. É isso. É isso que eu queria ouvir da tua boca. Não se vê a verdade quando está dentro dela, mas como ela é grande, como ela grita quando se põe à nossa frente e nos levanta aos braços. Não te importa! Pensa que era assim que tinha de acontecer. Até que enfim que o disseste. Olha lá, quantas mulheres seriam felizes por viver a tua vida? A existência sem filhos é muito mais leve. Eu estou contente de não os ter. Nós não temos a culpa. Que procuravas em mim? Procurava-te a ti mesma. É isso. Procuravas a casa, o sossego, uma mulher, nada mais, não é verdade? É verdade, como toda a gente. E o resto? E o teu filho? Não ouviste que não me importa? Para de me questionar. Tenho de gritar aos ouvidos para que o saibas de uma vez por todas e possas viver tranquila. E nem nunca pensaste nele quando me vias a desejá-lo? Nunca. Não posso então ter esperança. Não! Nem tu. Nem eu. Resigne-te. Estéril. Nós vamos viver os dois em paz, com doçura, no prazer. Abraça-me. O que é que tu queres? É a ti que eu quero. És linda. À luz da lua. Abraço. Queres-me como se quisesses comer uma pomba? Estéril, mas segura. Agora sim tenho uma certeza. Eu penso em mim todos os dias. Penso na minha vagina de muitas maneiras, física e conceptualmente. Penso na minha vagina como uma escultura viva, uma obra arquitetónica, como uma fonte de conhecimento sagrado, como êxtase, como uma transformação, uma passagem para o nascimento. Vou descansar sem acordar sobressaltada,
para ver se o sangue me anuncia um sangue novo. Olho para a minha vagina como uma cavidade transparente, da qual a serpente é o modelo exterior palpável, iluminada na sua passagem do visível ao invisível, uma espiral retorcida e animada pelas formas do desejo e dos mistérios geradores de vida, com o corpo seco para sempre. O que é que querem saber? Não se aproximem porque matei o meu filho. Eu mesma matei o meu filho. A mãe de todas as coisas. Não se aproximem. Não quer. Não quero, não sei, não vou, não sinto, não sei, não falo, não sei, não quero, não vou, não sinto, não vejo, não quero. Toca-me, toca-me, beija-me, sinto, mãe, mãe. Deita-me ali. Deita-me ali. Deita-me ali, deita-me fora, deita-me na terra, põe-me por terra, deita-me no chão. Mãe chão, mãe terra, mãe céu, mãe água, mão queimada, mão na cara, mão na bambino mio, vene qua, mamma mia, bambino, figlio mio, nada! Luz, acenda a luz para eu. Quero entrar. Deixa-me entrar, que eu quero sair. Eu fico quietinho num cantinho. O menino já caiu. O menino fica quietinho. O menino nem se sente. O menino não incomoda ninguém. O menino fica no cantinho à espera do fogo, do sangue. Da semente do pássaro, o pássaro,
o pássaro que vai chamar, chama, chama por mim, chama. Um jogo de pássaros que enche essa boca. Um jogo de pássaros. Mãe! Ai, oh, mãe! Deixa-me entrar. Não é assim. Chama, chama. Sentir mal. Agora estou-me a sentir bem. Agora já não me estou a sentir mãe, mãe queimada, mãe destruída. Eles vão te matar. Eu preciso de te respirar. Dá-me ar, mãe, salva-me, salva-nos, foge. Foge que eles vão te matar, eles vão te queimar, eles vão te destruir. Ai, mãe quebrada, mãe partida ao meio. Mãe sem pernas, sem olhos, cega. Mãe que sofre, mãe com filho que é mãe. Mãe de coração que bate, não é ninguém. Coração que bate, não é ninguém. Mãe! Me senti mal, vou cortar o cordão umbilical, vou sair do hospital. Torres Vedras, os bolsos cheios de pedras. Is this love? Is this love that I'm feeling? Is it amor? Of a bem, okay. Ok. Estou-me a sentir mal. Agora que é? Corta o cordão umbilical. Sai do hospital. Tudo começou em Lisboa. O João telefonou-me e disse: tenho um projeto em Marselha, queres vir? Eu disse: na boa. Encontramos-nos no aeroporto. Todos os três. Porque o Lula era uma vez. Só lá foi ter mais tarde. Por causa da cena. Bom, fomos para Marselha. Desgalha. Pova do Varzim não é para mim. Vou-me mudar, vou para onde? Vou para a Vila do Conde. Ponho as minhas botas, fico todo vaidoso. Vou fazer a Yerma pro candoso. Com os bolsos de pedra, vejo para Torres Vedras, foda-se.
Isto não acaba aqui, senão isto não era nada. 11, 12 e 13, estamos em Almada. Ah.